Ça va, ça va? Ça va? Tá, depois que tinha passado a chuva, né? Aí pelo menos... A gente saiu da chuva. Não, depois que passa a chuva, todo mundo é bom. Eu vou lá na Decathlon falar, essa barraca não vale nada. Uma chuvinha. Sem garantia, né? Não durou nenhuma Passou semana um aquela tufão. merda. Não aguentou, olha o estado da barraca, uma chuva, as três, foi tudo comprado aqui, essa merda. Passou um tufão só, ela tá assim. Só. Acabou de passar um tufão por ela, tá assim. Gente, focão. o cara falou pra gente Não vem esperar, que daqui a pouco vem a outra parte do Vou tufão. lá fazer uma raiva, emoção A de novo. barraca não aguentou um tufão, uma chuva de grande. Agora vamos inverter, você vai pra barraca, a gente fica aqui pra ver o que é pior. Eu aqui assim, Segura os vestes. Segura os vestes. Vai dar uma de repente vem a lata de lixo fora. E eu aqui no canto, assim, vindo água de mim. Eu e Pedro assim, com o calcanhar numa quina, segurando a outra. E a mão em cima, e a árvore caindo e eu segurando. Não, Aí tem uma hora é. que eu parei, tem só os dois pés pra cima pra segurar a árvore, escolou na minha Eu sozinha naquela árvore, caiu a árvore, eu com o pé em cima, só porque só o vento já tinha derrubado a minha barraca. Tava pra Só o dentro. vento já tava Tava pra dentro o negócio, eu meti o pé e não tirei mais. Eu vi aquela árvore caindo. Aí caiu Caralho, onde? caiu bem na porta. Eu não consegui abrir. Pegou do lado. Eu não consegui abrir. Eu tava vendo que Na hora tinha que uma caiu, louca eu disse, ali. as meninas morreram. Aí eu, cara, galera, não vou soltar não. Se eu soltar essa barraca, Eu não ia sair da barraca, mas quando eu vi que tava embaixo da barraca com a água, a gente apertava assim, né? A barraca tava... Não, só tem um pouquinho. Só tem um pouquinho. Aí eu saí, abri o negócio da barraca e falei, caralho, tem um palmo d'água aqui. Caralho! Eu juro que eu pensei que a gente ia Tô ser no sem jornal, voz. cara. Cara, Eu ia eu não- morrer embaixo da árvore. Tô sem voz aqui. quando eu saí da barraca, eu vi a árvore se deslizando, escapou. Caralho, velho. É, rest in peace. Tu olhou pra ela, tu não olhou pra gente. As duas bicicletas assim e a árvore aqui, ó. A árvore aqui, a nossa barraca aqui, a árvore assim. E as duas bicicletas Eu não aqui. vi isso não. Viu não? Vamos olhar. Você vê a merda. E as duas bicicletas assim. Sabe quem perdeu as... Velho, é boa. Foi a Bela holandesa. Pô, leva a bicicleta e fala que foi o vento. Não, a gente falou. Essa bicicleta vai dar um vento pra poder rolar. Agora um caralho, foi em O cima, velho. vento levou. Agora um caralho, foi em cima. É, ela falou, eu falei, sua bicicleta não a vi. Aí ela, é minha vida mesmo. Não, fala. Vamos lá, manda quer ir perguntar se tem uma cama pra gente. Um lugar pra Eu dormir. não quero mais ver